Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Spyro, Year of the Dragon. Agora vamos lá subir esse negócio pra gente ficar numa altura bacana. Como é que chega naquele lugar que eu queria ir? Ah não, é pra lá, na outra direção. Tá, então tem que subir essa escada aqui pra conseguir chegar lá, né? É, no último episódio eu concluí, tipo, 100%, 100% mesmo. Ou seja, eu consegui os últimos ovos e os últimos dinheiros que faltavam. E agora tem alguma coisa pra eu fazer naquela área ali que eu não faço ideia do que é. E eu estou bem animado, porque tipo, isso aqui precisava... Ah, o Super Bonus Room. Isso aqui você precisa de estar com 149 ovos e 15 mil gemas. Isso é bastante coisa. Então vamos lá fazer essa fase. Que essa fase aí, aqui tem um ovo para ser coletado. Que bonito. Tá, então vamos lá dar esse rolê. Ué, você tá com ovo? Ou você tá... Será que se eu for bater nele, será que eu ganho outra coisa? Ou será que eu ganho ovo mesmo? Mas essa fase aqui é doideira pura, hein? Ah, vou primeiro dar rolê coletando gema. Isso aqui é o quê? Isso aqui eu preciso estar com quanto? 17 mil. Ah, isso aqui é um mundo novo, será? Mas eu quero saber o que acontece. Isso aqui é 16 mil. Não é tão longe de 16 mil, na real, né? Vou tentar seguir esse bichinho aí chato. Ver se eu consigo dar uma cabeçada nele e ver o que ele me dá, né? Porque, tipo, não faço ideia do que ele pode me dar. Bora, bora, bora! Tô chegando perto. Aí, ele me dá muita gema, entendi. Provavelmente todos eles fazem isso. Ué, que isso? Tá bom. Que doideira esse lugar, hein? Que doideira. Eu vou dar uma cabeçada logo nesse bicho aí. Nossa, mais de um. Tá, cada um segue um caminho próprio, pelo visto, né? Vou morrer. Nem acredito, morri no, na fase bônus. Ok, vamos lá. Tentar pegar esse merdinha. Tá, tem que entender primeiro qual é o caminho que ele faz, pra depois começar a perseguir ele em alta velocidade. Mas eu acho que eu vou acertar a cabeça aqui nele. Ok. Mas tem mais um. Eu quero entender também qual é dessas naves aqui. Ok. Meu Deus do céu! Ele foi pra onde, meu Deus? Ah! Pra onde é que você tinha ido? Tá bom, né? O importante é que acertei ele e consegui dinheiro. A
Ah, essa aqui é uma fase que eu só posso entrar quando estiver com 20 mil. Tá, entendi. Cara, tem mais um ali? Que isso? Esse aí é doidinho da cabeça. Tá, já tô com 16 mil. Aí tem aqui uma fase de 16 mil. Tá, essa aqui é de 17. Essa aqui é de 16 mil, tá? Mas eu não entendi o que é. É bônusinho. Ai, pera aí que eu vou no banheiro. Ok, vamos lá dar um rolê de submarino, que não é amarelo. Ok, eu tenho que destruir. Ah, tá, ele é igual daquela missão. Eu tenho que virar, ficar com três pontinhos. Tá. Desgraçado. Foi na torre. Ah, então não tinha percebido isso, que cada submarino que eu destruo eu ganho tipo gema pra caramba. Bora, campeão! Acertei. Merda. Tomei um drible da vaca. Mais um, faltam dois. Tem um cá pra cima. Onde é que tá o outro? Ah, esse aqui é o safadinho. Que isso? Segunda vez que ele me deu, eu tenho certeza que é o mesmo. Ok. Ah, merda. Desafio Tóquio. É, tá. Foi bem tranquilo. Ok, já tô com 1.700. Eu acho que não tem como pegar mais nada nessa fase, né? Talvez. Mas também não sei como sair daqui. Ok, já tô cheio das moedas. A de 17 mil é aqui na minha frente. Ah, skateboards. Ok, né? Vamos correr mesmo, né? Meu Deus do céu. Ok. Tá vendo, Jesus Cristo? Ah, capotei. Capotei tentando fazer manobra, mas fazer manobra aqui é bem difícil.
Eita desgraça! Tá, vamos lá. Agora. Agora vai dar bom. 4. Dashzão. Mais dash. Tiro no. Aquele. Porra, mandei muito bem. Ah, sai daqui, ô doido. Será que eu acertei? Acertei ele, que cagada. Não achei que ia acertar não, só usei tipo pra usar. Ok, agora só tem que manter. Vai. 3, 4. Putz. Caraca, eu tô muito tenso. Tá, eu vou sair usando isso aqui igual um doido. Pelo menos agora eu tenho um. Uma segurança, né? Tipo, caso alguém me passe do nada. Por favor, ninguém passa do nada, principalmente agora. Aí, caramba, finalmente primeiro lugar. É, o primeiro, o prêmio, né, é muita gema. Caraca, não vai acabar nunca, não. É, foi pra 1700, 1800 até. Aí, agora tem o lugar do 1800, né? Só que eu acho que é cá em cima. Aqui que é o 1800. Aí, tinha mais um 5 aqui que eu não tinha feito. É, mas enfim, eu vou fazer esse do 18.000, não, 18.000, 19.000 e 20.000 no próximo episódio. Então, até o próximo episódio. É nóis.